Gente, eu tô aqui no Hanover de Moema. E aí, tinha queijo, pão e queijo, pão, carne, molho. E eu comi e pensei, ah, acabou, que beleza. Agora eu vou pra minha casa e aí me trouxeram isso aqui, ó. Agora vem os doces. E eu não sei se eu fiz espaço. Eu acho que eu vou ter que fazer o sacrifício de empurrar. E você acha que. Que prazer, não? Vou sofrer? É óbvio que não. Vocês, a gente ajuda. Vocês estão preparados? Mais ou menos, mas a gente vai encarar. A gente ajuda. A gente ajuda. É. A gente não vai reclamar. Olha. Atenção Maceió, quem fala é o André Abreu e eu tô passando para avisar vocês que no dia 15 de dezembro, às 21 horas, eu estarei aí com o meu show Queen Celebration in Concert, que é a maior celebração ao Queen das Américas. Uma super banda e orquestra ao vivo, todos os grandes sucessos, figurinos e uma cenografia fantástica. Vai acontecer no Teatro Gustavo Leite. Às 21 horas e eu espero vocês. Até lá. Aracaju, eu sou Rodrigo Tizer e estou muito feliz de dar esse recado para vocês. No dia 28 de janeiro, no Teatro Tobias Barreto, tem tributo ao Rei do Pop pela primeira vez em Aracaju. Você não pode perder. A gente se vê lá. Amigos, tudo muito bom de... Como é que bom? Olá, meus amigos, tudo bom com vocês? Tava meio sumido porque eu peguei uma gripe muito forte, fiquei sem voz. A minha voz ainda tá meio cagada, se eu ouvir direitinho. Não o cagado natural da vida. Um pouco de cagado de gripado ainda, mas eu já não tô mais gripado, já tô bem. Mas eu fiquei preocupado, fiz exame de Covid e escambau. Não é Covid, era só uma gripe mesmo. Tô aqui voltando pra casa nesse dia lindo de chuva horrível em São Paulo. Um pouco puto, porque eu tava indo pra uma reunião que eu mesmo marquei, eu mesmo juntei as pessoas. Quando faltava pouco pra chegar na reunião, eu percebi, porque eu tava um pouco atrasado, eu pensei, caramba, ninguém vai me chamar lá. Ei, Rodrigo, onde você tá? Será que essa gente não me ama mais e tá cagando pra mim?
E aí eu me dei conta, a reunião é amanhã. Acordei mais cedo pra tomar café. Aí saí com o tempo, porque eu tenho outras coisas hoje pra fazer. Eu tenho peça pra buscar. Eu tenho peça pra mandar. E eu pensando, olha, eu tenho que fazer, aí eu não posso sair, eu não posso atrasar a saída, porque senão eu não vou conseguir cumprir o outro compromisso. Eu não posso atrasar, porque de noite ainda tem uma gravação. E eu vou ter que estar de Michael. E eu pensando, eu tenho que fazer tudo dar certo com o tempo. Eu não posso errar o tempo. Mas nem hoje. Eu tô ficando louco e louco e velho. E louco e velho, essa combinação. E ansioso, eu sou ansioso. Então, não sei, eu acho que... Não sei. Espero não errar datas a partir de hoje. Já pensou? Se eu cuidasse das coisas, era capaz de eu chegar em Fortaleza no dia do show de Recife. De qualquer modo, eu perdi praticamente 2 horas da minha manhã no trânsito em São Paulo, porque São Paulo é assim, principalmente de manhã. E eu vou voltar pra casa, reorganizar o dia agora e conferir se o resto que eu tenho hoje é hoje, né? Que agora também fiquei nessa dúvida aí. Vai que o resto que é hoje não é hoje. Vai que hoje, na verdade, nem é hoje. Hoje é amanhã ainda. Quer dizer, vai que... Vamos supor, né? Não sei. Hoje, ontem. Aí eu tô aqui achando que é hoje, mas era ontem já. Perdi. Aí, mas aí é pior do que você hoje ser amanhã. Porque hoje sendo amanhã, pelo menos eu ainda posso ser amanhã. Puta merda. Enfim, um bom dia pra todos vocês. Uma ótima terça-feira. Não percam os horários e não percam o dia. E fica esse questionamento. O que é pior? Errar o dia ou o horário? Por favor, o dia ou o horário? Mas eu vou ver o Rodrigo Tito, que é meu filho. Aqui no Ceará a gente diz que quando é parecido é a cara cagada e cuspida do Michael. O cara fala com o Michael todinho. Até aquele negócio de pra frente e pra trás, eu assisto o Rodrigo Tito. Rodrigo, onde você vai? Ah, vou, sei lá, na padaria ou no mercado, você não quer alguma coisa, sei lá, da quitanda? Você vai assim? É, acabei de fazer, né? Testar, ver se o pessoal vai gostar. Você não vai dormir com isso não, né, Rodrigo? Talvez, eu não sei porque dói a coluna quando deito. Talvez não durma não, mas eu vou lá comprar alguma coisa. Não acredito.